A noite em que Francisco Beltrão se tornou um pedacinho da Itália. Músicas, comidas típicas, muito vinho e diversão garantida, porca pipa. Entradas de frios e o macarrão, né, que vai ser servido na hora, quentinho. A banda é Cheiro de Paixão, pelo que a gente está vendo, vai ser um som bacana, legal, né? Todos os estilos de dança, né? Gauchesca, vai ter sertanejo, né? E italiano. A expectativa é bem grande com esse baile, né? Porque é um baile já, o 15º baile, então a gente está contando com o sucesso novamente. Aqui na cozinha, como vocês podem ver, já está tudo pronto, tudo preparado. São cerca de 20 quilos de frios, queijo, salame, 40 quilos de macarrão. Enfim, mande a que te fa bene. O baile do Porca Pipa também é beneficente. Além de se divertir e se deliciar com a saborosa gastronomia italiana, quem participa do baile também contribui com a realização de projetos sociais do Rotary Alvorada e com a campanha mundial do Rotary de erradicação da poliomielite, a paralisia infantil. Essa renda é revertida para projetos sociais de Francisco Beltrão, né, e para a campanha da Policruz, que a gente está contando aí que falta muito pouco, né? Então a gente está batalhando para ver se consegue fazer erradicação no mundo da poliomielite.